Espera aí. Beleza, eu acho que agora vocês conseguem me ouvir. E aí, galera? Eu sou o autor do jogo Por Assim. Eu quero fazer com essas lives, eu quero trazer mais conteúdo para vocês em português. Eu tenho feito bastante coisa em inglês, mas eu quero focar mais no público brasileiro, pelo menos na Twitch. E eu decidi criar esse canal para fazer isso. Então eu vou basicamente trazer algumas coisas que a gente pode fazer no jogo, criar algumas funcionalidades no jogo, como eu faço as artes, trazer todo esse processo de como é feito, e gravar também para postar em várias redes sociais, ajudar a popularizar o canal e tudo mais, deixar a galera mais ciente do jogo que a gente está desenvolvendo. E é isso aí. Então bora lá. Eu vou transmitir a minha tela aqui e agora a gente vai começar com o tema de hoje. Então, hoje eu pretendo fazer uns menus. Eu meio que comecei a pensar no tema do jogo, como que vai ser feito e tal. E, tipo, eu dei uma olhada em alguns menus. Por exemplo, você pode ver minha tela aí, tem vários jogos aí, vários menus de vários jogos. E eu decidi não sei se vocês me seguem no Instagram, eu acho que eu postei uma foto lá ontem, ou antes de ontem, contendo o logo, que vai ser mais ou menos o que eu vou usar por enquanto. Então, baseado nisso, eu fui lá e criei uma mockup aqui de como é a ideia do menu que a gente vai fazer para esse jogo. Então, para quem não sabe, o nome do jogo é Por Assim. Contos da Floresta, ou Contos da Floresta Por Assim, depende de como você lê. Mas aí essa é a ideia. Então eu vou ter um logo no centro, Contos da Floresta escrito, e aí vai ter, sei lá, opções de continuar, que vai basicamente eu não tenho o sistema de load pronto ainda. Então nesse momento eu só vou redirecionar ele para uma página. Mas no futuro a ideia é que tenha um esquema de load e tal. E a gente vai fazendo isso junto. E as opções aqui depois vai ser uma outra tela que vai ter, por exemplo, configuração de botões, quais botões vão fazer o quê e tal. Mas isso a gente vai fazer depois. Hoje é só uma introdução básica de como o Godot funciona e como as coisas funcionam, como que eu vou fazendo o jogo aqui normalmente. Então bora lá. Então eu vou começar bem simples aqui. Vou começar a abrir o Godot aqui. E eu vou criar uma nova cena. Vou criar uma nova cena que é basicamente tudo no Godot, ele é uma cena. Então, qualquer tela que a gente tiver, qualquer caractere é uma cena. Então, basicamente é isso que eu vou fazer. Eu vou criar uma cena. Eu acho que eu já tenho uma tela aqui, que a gente pode usar como base. Que é essa tela aqui que eu criei bem no passado. Vocês podem ver que ela é bem. Eu nunca mudei ela. Mas dá pra gente usar ela como base também. Pra gente fazer o que a gente quer fazer. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Então ela tem um Control Node. Ela tem um Texture Rect. Que é basicamente essa parada que estende aqui, tá vendo? Aí tem o título. Que é basicamente o que a gente vai fazer nesse. Vai substituir pelo nosso logo, que é esse cara aqui. E aí tem um menuzinho que tem os botões. Esses botões, eu acho que eu vou fazer eles ficarem como se fossem labels. Labels é tipo um texto escrito na tela. E aí tem esse. Se você der uma olhada aqui nesse mockup, ele tem esse pontinho aqui que meio desloca o texto. Então a ideia é, conforme você vá pressionando para cima, para baixo, enfim. O texto se desloca um pouco para o lado. Então é mais ou menos isso que eu vou fazer agora. Então vamos lá. Vou criar uma user interface, menu. Eu vou colocar ele como main screen, mas eu já salvei, né? Main. Vou colocar como main. E aí aqui eu vou adicionar uma nova. Esse cara aqui. Tá batendo bem na minha cara. Então vamos lá. Então
Esse cara aqui, ele tem esse logo e tem essa barrinha aqui embaixo. Eu acho que eu vou fazer assim, eu vou colocar só esse texto, só esse branco aqui, esse branco não, esse amarelo, tô meio daltônico, mas tudo bem. É, salvar, em vez de salvar no Twitch, eu vou salvar aqui nos projetos, Pindão Studio, por assim, beleza, então eu vou salvar aqui, eu vou salvar ele como PNG, porque a gente quer estender ele, enfim, a gente quer fazer essas coisas, e eu vou colocar ele como main. Então a gente já tem o nosso main aqui, tá vendo? Que tá carregando. E aí eu vou colocar ele como textura aqui. E aí ele se estende por toda a tela. Eu vou colocar ele como uma cena. Então a cena vai ser main. E a gente vê. Pronto. Aí quando a gente roda, esse cara a gente tem a tela toda preenchida pelo background que a gente setou. Então o próximo passo é tentar criar o logo. Tentar colocar o logo nessa tela. Ou a gente pode colocar também os labels, que é o que eu tava falando. Mas eu acho que eu vou começar só colocando o logo. É, eu vou colocar o logo então. Vou colocar ele como texture hack também. Vou colocar ele aqui. Esse cara aqui. Logo. Só que esse cara aqui, ele vai ter a tela textura transparente. Tá vendo aqui? Se eu pegar só isso aqui, vamos lá. Vou tirar aqui. Não, peraí. Vou tirar esse cara aqui. E vou tirar esse cara aqui. E aí a gente já tem o que seria o logo. Aí o que que a gente pode fazer? A gente pode salvar, não como esse. Acho que agora a gente zicou aqui a parada, vamos salvar de novo. Tem que salvar de novo. Salvar assim. Salvar aqui, beleza. Eu vou pegar esse cara aqui. Vou dar uma ajustada nele, vou cortar aqui ele bonitinho. Já dá as dimensões certinhas de como aparece e tal. A gente cria um novo e coloca ele. Ele tem um espacinho aqui que a gente pode até tirar. Deixa eu fazer isso aqui. Ctrl C para trocar o tamanho do canvas, que é essa área que a gente pode alterar, né? Vamos lá, trocar aqui. Beleza, mais ou menos isso. Então a gente pode ir lá salvar. Eu vou colocar ele aqui no background, mas depois eu dou uma ajustada. Vou colocar ele como logo. Só que em vez de ser sprite, eu vou salvar ele como. Salvei aqui errado, vou salvar ele como PNG. Pronto, tá lá. Tá lá, a gente vem aqui, coloca filtro pro logo, aqui tá bem grande, aí a gente pode fazer um scale, acho que dá, aqui dá pra fazer, tá assim, como scale 0.3, vou colocar 0.3 aqui também, sem problemas. E aí a gente tem esse carinha aqui, que é o layout. O layout ele serve para posicionar coisas na tela. A gente posiciona. Teoricamente a gente teria que posicionar tudo no centro. Deixa eu dar uma olhada. Não. Agora eu não entendi por que que ele está posicionando aqui. Mas tudo bem. Deixa eu ver aqui. Vou posicionar ele.
No centro top. Ele tá indo pra lá. Estranho. Tudo bem. Coloca aquela aqui na mão mesmo. Depois eu dou uma ajustada no layout, como ele funciona. Por algum motivo ele tá indo lá pro. Ele tá considerando meio que fosse o. O topo. Eu acho que se colocar assim ele vai funcionar. Vamos ver. Não. Tudo bem. Tudo bem. Então quando a gente roda esse cara aqui, a gente vai ver por assim, Contos da Floresta, tudo bem lá. Bonitinho. Então o próximo passo é tentar fazer as labels, né? Com aquele efeito que eu queria. Então, para fazer as labels, a gente pode usar também, a gente usa também, tudo a gente usa meio que esse control node. Então a gente vai criar um novo node, uma nova cena aqui, que ele vai ser, sei lá, a menu item, que é um item de menu, né? A gente vai basear ele numa label. Vamos criar uma nova cena. Nova cena. Colocar ele como control também, colocar uma label dentro dele, não tem problema também não. Acho que assim fica até mais fácil. Aí a gente vai colocar um texto. A gente coloca um texto, sei lá. O primeiro texto que a gente tem lá é continue. Aí a gente pode também alterar. Tem esses temas overrides aqui. E a gente vem aqui na fonte. E aí a gente pode pegar a fonte, exatamente qual fonte que a gente vai aplicar. Eu tenho umas fontes que eu já setei aqui no projeto. Estou usando como base. Então eu vou pegar uma delas. Eu acho que aquela que eu setei no mockup, ela é. Essa aqui. É isso aí. É isso aí. Então eu vou salvar esse cara como menu item. Aqui o nome também. Eita. É isso. E aí tem uma parada aqui que acontece no mockup também que eu mostrei, que ele tem. Se eu der um revert aqui, que ele tem esse quadradinho aqui. Esse quadradinho a gente quer colocar também lá no. A gente vai fazer. Então a gente vai criar um novo item aqui, 16 por 16. A gente coloca ele aqui mais ou menos no centro. Sei lá. A gente coloca esse cara aqui. Aí a gente pega a cor. Vou pegar essa cor aqui mais escura. Esse cara aqui. Mais ou menos isso. Vou salvar ele também como dentro desse background aqui, mas eu vou trocar tudo bonitinho depois. Então só para indicar que a pessoa está selecionando o item específico. Deixa eu ver aqui. A gente tem menu item selector aqui. Esse cara aqui. A gente pode colocar. Eu vou tentar colocar primeiro como se fosse só um sprite aqui. Um sprite é tipo uma imagem mesmo. Então a gente coloca uma sprite. E aí a gente coloca esse cara aqui dentro dele como textura. Tá. Então a gente coloca isso aqui dentro dele. Só que é o seguinte, ele não tem nenhuma coisa que ajuste meio que ajuste meio que o layout dele.
Então, tem uma coisa que dá para usar no Godot para ajustar o layout automaticamente, que chama VBox Container. Aí tem o HBox Container também. Esse cara aqui, ele é horizontal e o outro é vertical, por isso que é VH. Então, quando a gente coloca esse cara aqui meio que dentro, esse cara aqui não quer ajustar. Posso também colocar ele como. Será que se colocar como ele texture rect, será que ele funciona? Vamos dar uma olhada. Então se a gente colocar antes, aí a gente pode colocar esse cara aqui como textura. Então, já deu uma ajustada, tá vendo? Se a gente diminuir aqui, ó, já fica mais parecido com o que a gente quer. É, já tá melhor. Então, esse cara aqui, posso colocar uma margem left um pouquinho maior, margem top um pouquinho maior, para ele ficar mais centralizado. Vou colocar até um pixel aqui a menos, eu acho que fica melhor. Pronto. Pronto. Já parece um pouco com o que a gente queria no início. Então eu vou pegar a cor desse cara é essa cor aqui, essa cor, vem aqui na label, aí eu acho que tem como setar a cor também, mas eu venho só aqui no modo leite e troco, que a gente quer preto, porque preto fica mais, sei lá, fica mais bonitinho, eu acho. Dá pra aparecer mais melhor, mais visível. Então, vamos tentar colocar esse cara dentro dessa tela aqui pra ver como é que fica. Então, vamos lá. Então, a gente vem aqui, VBox, né? VBox Container, que é o que a gente quer. Vou colocar, arrastar ele aqui pro meio. Arrastar ele aqui para o meio, depois eu vou ajustar essas paradas. Eu não lembro exatamente como é que. Por que que ele tá. Quando eu coloco o layout aqui, ele tá jogando pro canto. Mas tudo bem. Então eu vou colocar esse cara aqui como menu. Vou dar uma salvada aqui. Então o menu ele meio que vai ser fixo. Eu pretendo depois colocar, sei lá, umas paradas, sei lá. Imagina que vai ter opções, né? Vai ter opções, vai ter o continue, que é continuar, vai ter o novo jogo, talvez, quando eu conseguir colocar tudo de load, relacionado a load, eu posso colocar o novo jogo. Eu acho que sair também é uma boa, mas sei lá, eu acho que os jogos ultimamente eles não colocam sair. Deixa eu dar uma olhada. Eu tenho jogado bastante o Elden Ring ultimamente. Não sei se vocês jogaram já, mas é bem legal. É bem difícil também. Mas eu gosto. Então vamos lá. Tem o menu aqui. Mas não tem o menu completo, né? Eles têm o load game, continue, blá blá blá. Tá. Nada demais. Acho que é melhor. Vamos focar só nesses dois itens aí. Depois a gente faz o resto, não tem problema não. Então a gente criou essa cena aqui que chama menu item, certo? Então a gente pode depois customizar esse botãozinho aqui, esse vermelhinho aqui, tudo bem. Mas a gente consegue agora, a gente consegue adicionar ele aqui. Então se a gente colocar menu. Se a gente colocar aqui talvez. Menu. Aqui, ó. Então é uma cena dentro de outra cena. Coloca aqui, menu item. A gente pode colocar vários. Tá vendo? A gente pode colocar vários. Agora por quê? Nossa, tá meio estranho. Tá colocando meio que um em cima do outro por algum motivo. Ah, tá. É porque não tem espaço suficiente. A gente tem que expandir, eu acho, talvez. Será que é isso? Expandir esse cara aqui.
Cadê esse cara aqui? Tá, ele tá meio sobrescrevendo aqui, estranho. Se a gente vier aqui nesse cara aqui, ele tem o V-Box, ele tem o Begin aqui, aí ele tem o Margin. O Margin eu acho que a gente não tá setando aqui. Ah, o Margin, Anchor, o Margin. Ah, agora esse cara aqui, ele tá funcionando, olha só. Eu acho que é o Texture Rect, eu acho que ele não entende como meio. Acho que é essa que é a parada. Mas tudo bem. A gente pode colocar ele aqui, deixar um pouquinho mais, deixar um pouquinho menor. Vou colocar ele aqui no meio. Tentar mover ele aqui com o layout aqui, center. Acho que tem um comando aqui que a gente pode. Não, não. Pode mexer aqui pra baixo aqui com a setinha. Já colocando aqui. É isso. Então, quando a gente roda aqui, a gente tem o continue lá, tudo bonitinho. Bem legal. A gente pode, eu acho que estender, funciona também, ó. Funciona normalmente, tá vendo que ele menciona aqui, é bem legal. Ó, tipo, quando coloca a tela inteira, ele funciona também, legal. Ele funciona. Então, o que a gente pode fazer? Colocar outro menu item. E aí o que a gente. O que eu pretendo fazer? É, cada um desses menu items aqui, ele vai meio que levar para uma outra tela. É, se vocês deram uma olhadinha aqui, por exemplo, nesse aqui. Esse aqui chama Play, certo? Ele tá como change scene aqui, ele é a própria cena, do mesmo jeito que a gente criou esse menu item aqui. Então, se a gente clicar nele, ele tem export, e aí a gente consegue ver aqui, se a gente, export é que, tipo, é uma variável que ela vai ser exportada e depois eu posso configurar em qualquer parte que eu adicionar ela. Então, o que que isso significa? Esse cara aqui ele leva para a próxima cena, tá vendo? Ele tá next scene, aí tem alguma coisa aqui. Eu quero fazer mais ou menos da mesma forma. É bem, eu acho que é bem ok fazer dessa forma aqui. E aí, como a gente está fazendo com labels, depois a gente tem que fazer alguma coisinha no menu para selecionar e apertar e tal, se fazer funcionar. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Então, outra coisa também que é legal ter no nosso menu item aqui é ter um texto, né? Que ele aqui, ele. No, no, Se eu coloco dois, tá vendo? Ele fica com o mesmo texto. Então vamos colocar essa. Tá vendo aqui, top. Aí já tem o menu item aqui. Aí eu acho que se eu adicionar mais um. Não, meio que estranho. Vou aumentar o top aqui. Não, esse aqui é de todos, tá vendo? Então acho que eu tenho que mexer no margin desse cara aqui que tá como zero. Então vou colocar a margem 10, 10, 10 e 10. Só pra ver o que acontece. Vou dar um salvar aqui. E aconteceu alguma coisa? Não. Bom, mas ele nem. Mas ele meio que manteve as proporções dele. E como eu alterei na mão, então ele a manteve. Não, ele tá meio que não entendendo. Estranho. Se eu fizer isso aqui,
Faz tempo que eu não mexi com esses menus aqui, né? Por isso que eu não lembro direito. Item. Aí tem uma feature aqui que se chama make ser root. Eu deleto esse cara aqui, esse comando aqui. Uau. Pronto. Aí vamos ver. Ele tem a margem aqui, vou colocar tudo como zero. Vamos ver o que acontece. Aí já ajustou tudo bonitinho, parece. Deixa eu deletar esse cara aqui. É, aqui tá no meio. A gente vai colocar outro item. Pronto. Aí, vamos colocar mais um. Pronto, agora sim, agora tá legal. Aí, então agora ele tá considerando, só porque eu troquei o node, tá vendo? É, eu coloquei ele como o box container, como root, ele já colocou tudo centralizado. Então tem muitas coisas disso no Godot, ele tem algumas paradas que funcionam, mas algumas vezes você tem que mover, é meio estranho às vezes, é meio estranho, mas enfim. É, então bora lá. Então eu vou fazer ele ser ter um script para conseguir colocar coisas nele. Então a gente vem aqui, a gente vai colocar ele como class. E aí para fazer ele exportar meio que uma variável, a gente coloca export var, aí a gente vai colocar, sei lá, a gente pode colocar como texto. Aí o texto vai ter uma string. Eu não estou me preocupando ainda para traduzir o jogo. Eu não estou me preocupando com nada disso por enquanto. Eu só me preocupando com mesmo o que fazer a parada. Então eu vou colocar uma string padrão aqui que vai ser texto. E aí todo node no Godot ele vai ter várias funções. Uma delas é o ready. Eu acho que dá para usar o draw também. Deixa eu ver aqui se dá pra ver a documentação aqui. Ó. Então quando ele der o draw também dá pra fazer. Vamos usar o draw pra ver como é que funciona. Então quando ele der o draw, ele vai pegar. Uma coisa que a gente tem que fazer pra alterar os nodes quando a parada estiver rodando. A gente meio que precisa pegar as variáveis. Então uma coisa que eu faço é sempre assim, onReady var, aí a gente coloca label, que a gente quer testar o setar o texto na label. Aí o tipo, né? Então label. E aí esse cara aqui vai ser igual ao nosso texto. Então todo o texto que a gente setar aqui, teoricamente ele tem que setar quando ele fazer desenhar essa tela. Então vamos ver aqui se funciona. A gente pode, eu acho que se a gente rodar isso aqui. Olha, funcionou. Tá vendo? Texto. Eu posso até colocar texto. É que text é em inglês, mas texto é em português. Então, texto. Pronto. Tá lá. Outra coisa que eu quero fazer. Que tem nessa tela aqui também é isso aqui, ó. Export var next in. Aí esse cara aqui, tá vendo? Ele dá um get tree, change to next in. Mais ou menos isso que a gente vai fazer também. Quando ele clicar o botão, ele vai trocar de cena. Então vamos tentar fazer isso funcionar. Também a gente coloca aqui packet scene. Packet scene é tipo, esse main screen aqui é uma packet scene também. Então, aí pra quando ele clicar, a gente vai trocar de cena. A gente vem aqui, cria uma função. Eu vou chamar ele como execute. Go, não, melhor colocar como go. Next. Ele, talvez clicked.
É tipo, quando ele for clicado, ele vai fazer alguma coisa. E essa coisa que ele vai fazer vai ser ir para a próxima tela. Então vamos lá. Então a gente vai aqui, pega aqui, coloca aqui. Outra coisa que é importante da gente fazer é marcar ele como selecionado, tá vendo? Aqui é, se a gente considerar esse cara aqui, quando tem esse pontinho quadrado aqui, eu quero que ele seja selecionado. Então, quando ele não tiver, ele não está selecionado, é isso. E então vamos tentar fazer isso também. A gente vai colocar aqui funk. E aí, quando ele for selected, a gente vai mostrar esse retângulo aqui com a textura, que é o quadradinho que a gente colocou. Então a gente vai falar aqui already var. E aí a gente vem aqui no key visible. True. A gente pode colocar também como toggle. Tipo, a gente pode colocar, sei lá. Ou seja, aí a gente faz toggle, ele vai inverter o que tiver feito aqui. Então, se ele tiver como true, ele vai tornar falso. Se ele tiver como falso, ele vai tornar true. E a gente pode ficar fazendo esses toggles assim. E a lógica de selecionar e deselecionar e clicar vai estar nessa tela aqui. Aí depois a gente pode estender, colocar em todos os lugares, mas essa é a ideia básica. Então vamos lá. Então eu vou botar aqui. Sim, texto. Aqui tá branco, tá vendo? Eu comecei a criar uma tela, meio que vai servir de tutorial para quem for jogar o jogo. Essa tela, eu não compartilhei em nenhum lugar ainda, porque ela tá sendo feita ainda, não tem nada muito pronto, mas eu acho que tem uma ideia até legal, eu posso mostrar um pouquinho para vocês. Mas essa aqui, ó. Esse cara aqui, tá vendo? Essa tela aqui vai ser sob a lua, em português, em inglês é under the moonlight. Mas ela vai ter todo o setup de como que vai ser o gameplay. Então, por exemplo, uma das coisas. Teve poucas pessoas que já jogaram o jogo. Eu estava trabalhando na minha antiga empresa e quando eu estava lá, eu deixei algumas pessoas jogarem o jogo para ver, entender quais são os problemas, o que precisa melhorar e enfim. E uma das coisas que eu reparei bastante assim, mesmo com eu falando os comandos do que deve ser executado, é meio difícil assim, as pessoas não conseguem memorizar as coisas rápido. Tem uma curva de aprendizado, digamos assim. Então eu quero criar esse nível para servir como aprendizado para a galera, para facilitar entrar jogar e ficar feliz. Então eu estou criando essa tela. Então quando a gente clicar naquele botão lá contínuo, lá no menu, eu quero que venha para essa tela. É por isso que a gente está exportando aquele packet scene. Então você vem aqui nessa tela aqui, eu vou até começar a jogar com. Dá pra jogar com controle já, dá pra jogar com algumas coisas aqui, mas eu gosto de jogar com controle. A gente anda. Aí tem essas coisas aqui que eu tô fazendo ainda, tá vendo? Eu acho que vocês estão ouvindo aqui bem alta. Bem alta. O jogo já tem som, já tem alguns sons. Não todos. Tá vendo aqui? Você já consegue ouvir a
por assim, fazendo barulho para pular. Aí conforme você chega aqui, tem uma mensagenzinha, tá vendo? Então é mais ou menos isso. Eu quero estabelecer alguns tutoriais, tipo, ah, beleza, você chega aqui, acerta quadrado, você mata a vespa, e é isso que você tem que fazer. Eu tenho várias ideias para essa tela. Não tem nada muito implementado ainda, mas enfim, só queria mostrar um pouquinho do que a os aguarda. Então vamos lá. Essa aqui vai ser a cena. E aí, tá. Então a gente vem aqui. Então vai ter um dos itens vai ter vai ser continue. E o outro item vai ser. Certo. A gente só precisa de dois itens por, de dois itens por enquanto. Então vamos lá. Deletei aqui. Um. Outro. E aí aqui a gente vai colocar aqui o texto, velho. Então o texto vai ser nesse caso aqui. E a nova cena. A nossa cena vai ser esse cara aqui, tá vendo? Por isso que eu coloquei aquela cena. E esse aqui, ele vai ser outra cena. Eu vou colocar por enquanto para ele redirecionar para essa tela aqui, só pra gente testar, tá? Depois a gente altera pro que a gente quer mesmo. Que eu ainda não, eu não sei como é que vai ser a tela de configuração. Tô imaginando mais ou menos um controlinho com as ações ou só uma lista com os botões de cada ação que deve ser feito, mas eu ainda não tenho nada muito concreto. Pode ser que a gente consiga fazer alguma coisa aqui, mas eu acho pouco provável. É a minha primeira live, gente, então tem que ir com calma. Tudo bem. Esse cara aqui, ele vai ser opções. Ou options. Esse cara aqui, ele vai redirecionar para main screen. É isso. Então, esse cara aqui vai redirecionar para Under the Moonlight, que vai ser a tela de tutorial, ou sob a lua. Esse cara aqui vai redirecionar para essa tela feiona aqui. E é isso. Vamos ver se pelo menos renderiza a tela ok primeiro antes de continuar, porque eu acho que é uma boa. Então vamos lá. Aí, tá bonitinho já, hein? Tem a tela aqui de continue, options. E tudo certo. Muito bem. Então vamos trabalhar agora no selecionar. Eu quero que conforme que as pessoas vão, sei lá, para cima para baixo, selecionem a opção que vai ser clicada quando apertar, por exemplo, X, vai ir para essa tela, enfim, mas isso não existe ainda. Vamos fazer isso então. Então, para fazer isso, a gente precisa criar um script aqui no main também. Aí eu vou criar main, certo? Aí a gente vem aqui. A gente vai ter que ter todo, manter meio que em memória, vai ter que manter nesse script, todas as opções, né? Porque a gente vai fazer, como eu imagino que vai ser? Vai ter uma array de opções, uma array é tipo uma array é uma estrutura de dados que você pode colocar vários itens, dentro dela. Então a gente vai ter um array de menu items. E aí a gente vai selecionar um deles. Quando a gente passa pro próximo, a gente tem que desselecionar o atual. Que vai fazer esse efeitinho de mover para frente, sabe? Então vamos. Mas no início vai ter um selecionado. Então vamos começar a fazer isso. A gente pega aqui uma cena. Ready? E aí essas opções elas não vão ser dinâmicas, tá? Elas vão ser meio que setadas. Eu não preciso de ter nenhuma dinamicidade aqui. Mas ready. Var, a gente tem menu continue. Ah, é uma palavra reservada, eu não sabia. Maior problema da programação é nomear as coisas, né? Continuar, que seja continuar. Item. Esse cara
cara aqui vai ser menu. Esse cara aqui vai ser menu contínuo, tá vendo? Aí vai ser esse var aqui. Options. Pronto. Aí é isso. Eu vou criar uma variável também que chama items. Aí vai ser uma array. Eu vou pular, cara. Eu acho que posso colocar até como ele custa. Porque ele não vai mudar, né? Ele vai ser sempre essas opções. E aí, essas opções serão. Mas eu acho que eu preciso colocar esse aqui como var mesmo. Que ele vai começar como em branco. Vamos lá. Porque esse qual o problema? Esse é um ready aqui, ele só vai ter a variável aqui quando a cena for renderizada, quando a cena estiver toda pronta. Então, aqui nesse ready ele já vai estar tá, é, render já vai estar tá, vai ter um valor lá já. Então, o que a gente pode fazer é pegar o items, colocar aqui com var e options. Então a gente tem as opções. A gente vai fazer aqui. A gente vai precisar também de uma variável que ela vai ficar meio que controlando qual o item que está sendo selecionado. Aqui a gente tem um array, mas a gente não tem como saber qual está sendo selecionado, mas eu quero saber rapidamente. Então é mais fácil, eu acho, que fazer uma variável aqui. Selected, ele vai ser um int, tá? E ele vai ser zero. O que que a gente vai fazer? Na função ready aqui, a gente vai pegar aqui, ó, items, a posição zero, que é a posição inicial, e aí a gente vai fazer toggle. Como é que é o nome daquela função mesmo? Eu não lembro, acho que é toggle. Pronto, toggle. Então, no início eu preciso fazer. O ideal é que eu faça com que no início. Vou até colocar como ready aqui. Uma função de ready aqui. No início ele não vai ter nada. Tipo, ele vai ser tudo em branco, sabe? Não vai estar selecionado. Então a gente vai fazer. Texture Effect. Não, a gente pode fazer simplesmente assim, ó. Pronto. É isso. E quando ele for renderizado, então ele não vai estar selecionado. E aqui no main ele vai selecionar o primeiro. E aí é isso. Vamos ver se isso aqui funciona. Eu não sei ainda, tô meio cabreiro, mas vamos ver. Aí, funciona, tá vendo? Então, o contínuo aqui ele tá meio que deslocado, que é o que a gente queria. E o options tá meio pra cá, né? Pra não tá selecionado. Então, mais ou menos isso que eu quero. Tá tudo certo, por enquanto. Próximo passo. É a gente fazer, sei lá, pra cima e pra baixo ele ficar trocando, né? Ficar bonitinho, trocando, selecionando, tudo bonitinho. Então vamos tentar fazer isso. Vamos tentar fazer isso. Então, tem no Godot, tem uma função chamada unhandle input. Que é basicamente, conforme você aperta o botão, ela vai cair dentro dessa função aqui. E aí você pode fazer o que você quiser, baseado nisso. Então bora lá. Aí eu não lembro qual que é o a como é que seleciona mesmo, mas eu posso dar uma olhadinha aqui bem rápida no projeto. Tem várias coisas aqui legais. Na maioria das vezes eu nunca lembro as funções. É muita função, gente. É difícil lembrar de tudo.
Então eu sempre uso o projeto para relembrar o que eu preciso fazer. É, por isso que é bom ter um projeto rodando por vários. Sei lá, esse projeto aqui já tem 1 ano já, tá ligado? Então eu já sei que tem várias coisas aqui, tem muitos testes, tem muitas paradas que eu tentei, então eu sei mais ou menos onde achar. Mas é uma das primeiras vezes aqui em que eu tenho um projeto que está rodando por bastante tempo. Eu só estou trabalhando nele. Esse projeto aqui já tem 1 ano, 2 anos. Depois eu posso até mostrar para vocês a primeira versão da Poracy. Era bem zoado. Não era bom não, era meio estranho. Tipo, ainda não tá 100%, mas eu acho que a primeira versão não tava tão bom, mas eu aprendi bastante, foi bem legal. Eu segui um tutorial lá do que eu vi na JD Quest, que é um canal do YouTube, depois eu posso postar o link pra vocês. Mas aí ele tem um tutorial que meio que você faz todos os cenários, você faz todas as telas, faz o setup de várias coisas, do terreno, do seu personagem. E dá pra aprender bastante coisa. Ele foi que me deu a base assim pra eu começar a programar no Godot. E eu tenho aprendido, eu tô só construindo no topo do que eu aprendi lá. Mas foi assim que eu aprendi um pouco. Então vamos lá. É aqui, ó, tá vendo? É input. Na verdade a gente nem pega o evento, tá vendo? A gente nem pega o evento, por isso que eu não tava lembrando, mas tudo certo. Então a gente vem aqui. Pode até fazer isso aqui, ó. Quando a gente não usa, acho que o Godot tá pra você colocar. Input is action just pressed. Isso aí. A gente tem o app. Então, o app ele vai fazer meio que adicionar. Eu vou fazer uma paradinha que eu usei dentro do projeto, que é uma função no, no, na programação que é bastante famosa, assim, chama mod. Então, o que que é o mod? Basicamente, você pega o resto de uma divisão. Então, em vez de você pegar o divisor, o denominador, denominador ou divisor, eu acho. Não lembro o nome. Mas você pega só o resto. E com isso, você pode ir adicionando e executando o mod. Então a gente vai fazer isso aí. Eu até usei ele aqui, tá vendo? Fmod, tá vendo? É isso aqui. É basicamente isso que a gente vai usar. Aí aqui, ó, tem aqui, ó, tá vendo? Se for down, esse aqui. Se for up, é outra coisa. É mais ou menos isso que a gente vai fazer. Então eu vou só copiar aqui. Depois dá até pra fazer abstrair um pouco. Pra fazer um pouquinho diferente. Mas a gente pode usar esse aqui, não tem problema não. Fazer igualzinho, tá? Não tem problema não. Em game development, assim, é bem difícil você conseguir fazer o código perfeito da primeira vez. O importante é você fazer. Vai fazendo e é isso. Senão não, você não faz nada. Eu vim de programação web e eu trabalhei bastante tempo em empresa, assim. Eu trabalho ainda em empresa, enfim. Mas você tem que se preocupar bastante com a qualidade do seu código. Aqui eu me dou um pouquinho ao luxo de não me preocupar muito por agora, mas no futuro eu vou me preocupar também. No futuro. Então esse cara aqui. Isso. Então o que que isso faz? Isso aqui, toda vez que eu pressionar algum botão, ele vai cair aqui nessa função. E se for UI down ou UI up, ele vai cair aqui. Aí se for down, aí ele vai tirar -1 desse cara aqui. Se for qualquer outra coisa, que no caso só vai ser esse cara aqui, só tem como ser esse cara aqui, ele vai adicionar. E a outra coisa que a gente tem que fazer é esse aqui, ó, tá vendo? Fmod. Por que isso aqui? Porque a gente não quer que ele passe do número de items que a gente tem no array. Por exemplo, a gente quer, quando aperte mais, ou pra cima, pra cima, pra cima,
A gente só quer que ele vá para cima se ele tiver um número superior. No caso aqui, a gente só tem dois. Então vai ser 0 e 1. Então, se a gente apertar para cima e tiver no 1, a gente quer que ele volte para o 0. E se a gente apertar no. Tiver no 0, a gente quer que ele vá para o 1. Então, essa função aqui, que ela mais ou menos que ela faz isso. Então, vamos tentar usar ela aqui. Pode setar. Esse cara aqui, ele previne que outras funções que definam esse aqui recebam também esse evento. É meio que uma otimização esse cara aqui. Depois eu posso falar um pouquinho mais sobre, se vocês quiserem, mas por enquanto eu não vou falar muito não. Eu só quero focar em fazer aqui o que a gente quer fazer. Isso. Então, keys aqui no caso é items. Isso aqui a gente não tem o send tree, então a gente pode pegar o get. A gente pode depois fazer o send tree, não tem problema não, mas por enquanto assim funciona. Então, essa é a nossa função que vai fazer aquele selecionar. A primeira coisa que eu quero testar é se está funcionando da maneira que eu espero. Então, para a gente fazer isso, a gente vai fazer assim: o velho print. Aí, como que o Godot ele meio que printa as coisas? Ele vai mostrar aqui no output, tá vendo essa janelinha aqui embaixo? Ele vai mostrar aqui. Então, como que a gente faz? Tá vendo? Menos um, zero, menos um, zero. Um zero, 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 um zero. Então tá funcionando da maneira que eu espero. A única coisa que a gente precisa fazer aqui é fazer uma função que chama abs, que é o valor absoluto. Tá vendo aqui que tem 1 e 0? Então, por ter esse 1 e 0, quando eu fizer, se eu selecionar o menos 1 aqui no array e colocar, sei lá, items. Menos 1, isso aqui não vai funcionar. Porque isso aqui ele vai estourar porque ele não existe menos 1 dentro desse array. Então, com esse abs aqui, ele vai pegar o valor absoluto, que no caso vai ser 1. Então, o para cima e o para baixo vão ter o mesmo comportamento. Então, vamos lá. Pera aí. Pera aí, parece que. Ah, não, eu tirei o print, né? Eu sou muito esperto. Pera aí. Peraí que o meu monitor deu uma loucura aqui. Print. Tá aqui. Aí, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Tudo certo. Então agora, o que a gente vai fazer? Agora a gente vai aqui, ó. Uma das coisas que a gente precisa fazer é selecionar e deselecionar, certo? É isso que a gente quer. Então, a gente vai pegar aqui, a gente tem o nosso array com as opções com os menos items. E a gente já tem a função que dá o toggle, que faz esse cara aqui não ficar visível. Então, o que a gente vai fazer aqui é muito simples. Items. Aí a gente vai falar selected, que é o que estava selecionado anteriormente. A gente vai fazer um toggle. Vai fazer um toggle nele. E aqui a gente vai fazer um toggle depois aqui, que é o item novo. Então, eu acho isso aqui deve fazer funcionar. Mas eu vou morrer. Aí, ó, funcionando. Ó que belezinha. Então, depois a gente pode colocar, sei lá, a gente pode colocar uma animaçãozinha para deixar mais bonitinho. Mas essa é a mecânica básica, tá vendo? Tipo, ele já tá selecionando pra cima e pra baixo. Tudo ok, tudo certo. Então vamos pra próxima etapa. A próxima etapa é. Você aperta o X e ele vai pra cena que você precisa. Então vamos tentar fazer isso.
Para fazer isso, a gente vai fazer basicamente algo muito parecido com isso aqui. Antes que vocês me perguntem como é que funciona para configurar qual botão é qual, blá blá blá. Tem aqui no Project Settings, que é as configurações do projeto. Você pode definir aqui várias coisas. Uma delas, no caso aqui, eu apertei, coloquei aqui como jump, que é o X. E eu vou usar ou espaço, né? O X e o espaço pulam. Eu vou usar esse cara aqui para ser selecionável. Então, eu vou colocar por enquanto aqui. Se esse cara aqui for apertado, o que que a gente vai fazer? A gente tem que items selected. Aí a gente tem também uma função aqui que faz com que ele vá para a cena, tá vendo? Clicked. Então a gente vai, quando ele apertar o jump, ele vai selecionar. Funciona, vamos ver se funciona. Momentos tensos. Aí. A gente apareceu lá, hein? Funcionou. E aí a gente vai apertar esse aqui e foi para aquela tela lá. Legal, né? Bem simples, eu acho. Eu acho o Godot, eu acho o Godot um engine muito legal de se mexer. É muito muito intuitiva, pelo menos para mim. É bem legal, assim, eu curto pra caramba. Mas é isso, mano. Então, outra coisa que eu acho legal é que, se você prestar atenção, ele vai muito direto, ele é muito rápido, ele plá, na sua tela, assim. Não é muito bom que seja assim, né? Pelo menos não pra tela, assim. Mas dá para colocar uma transição. Vamos tentar colocar essa transição para ver como é que fica. Fog Hills. Eu acho que até tenho esse cara aqui já. Tá vendo? Tem um reload aqui, tá? Play animation. Então, eu tenho essa transição aqui já, tá vendo? Ela é um círculo, uma tela branca. Ela é branca mesmo? Deixa eu ver. Tá, esse é o reset, fade to black. Ah, tá. Então, ele tem essa transição aqui. Acho que dá até pra gente criar uma outra, sabe? Acho que é até melhor, porque essa aqui ela demora uns 5 segundos e tal. E esse aqui. Esse aqui não. Ah, vamos criar uma transiçãozinha só pra esse. Mostra pra esse main aqui que eu acho que vai ficar melhor, sabe? Vamos lá então. Então, como que a gente faz pra criar essa transição? A gente vem aqui. Então, tem um negócio que chama Canvas Item, Canvas Layer. É Canvas Layer. Aí a gente vai nomear esse cara como Transition. Beleza. Aí, o que que a gente faz? Esse cara aqui. Ele vai ter o color rect. Ele vai ter o. Que vai ter o color rect aqui. Pronto. E ele vai ter também.
Animation Player. Que é esse cara aqui. Animation Player no Godot, ele é bem legal. Dá pra você animar absolutamente tudo no Godot, qualquer coisa. Dá pra você animar qualquer coisa. É bem louco, assim, é bem potente. Eu acho muito louco esse conceito de Animation Player aqui do Godot. Deixa eu acender a luz, que aqui já tá ficando escuro. Eu acho bem legal esse esquema do Godot. Então, bora lá. Vou criar uma nova animação aqui. Vou colocar ele como switch, que é auto trocar, basicamente. Então, o que que ele vai fazer? Quando ele apertar isso aqui, ele vai dar o switch. A gente vem aqui. Inicialmente, esse cara aqui, eu quero que ele esteja invisível. Mas vamos colocar ele visível, na real. Eu acho que é melhor. Aí aqui, tá vendo? Vou colocar ele bem no cantinho aqui da tela aqui, tá vendo? E depois a gente estende para a tela inteira. Vamos fazer ele funcionar só ali primeiro e depois a gente faz o resto. Então ele vai ser sempre visível, só pra gente testar. E aí ele vai trocar de cor. Qual a cor que ele vai ser? Ele vai ser preto. Isso. Então ele vai trocar para preto. Vamos colocar até como cubic aqui, só pra ir trocando mais diferente. Tá? Aí tá vendo? Ele é um. Ou linear, talvez. O que fica melhor? Acho que tá muito grande. Não, acho que o segundo tá ok, vai. O segundo é ok. O segundo. Ok. Outra coisa que a gente precisa fazer também é deixar ele invisible. Não, peraí. Ah, porque não é exatamente do color wrapped, né? Vai ser de outra coisa. Então, no início ele não vai estar visível, mas depois ele estará visível. Então é assim que a gente faz. A gente coloca ele aqui como não visível. Eita. É isso. Eu acho que é isso, pelo menos por enquanto. Então, o que que a gente vai fazer? A gente quer que a gente, quando ele clicar nesse botão aqui, independente do que seja, ele vá, execute aquela animação de deixar preto e mude depois. Então, o Godot tem umas paradas que dá para fazer isso. Tem uma função que chama yield, que ela é bem legal. Eu vou mostrar para vocês como é que funciona. Primeiro, vamos fazer a versão que está quebrada. Não está funcionando direito e a gente precisa fazer com que funcione direito. Então, como que a gente faz isso? Ready? Var, aí a gente pega aqui Animation Player. Player. Fazer aqui animation, isso. E aí quando ele apertar ou jump animation, que vai ser o selecionar, certo? Aí ele vai dar o play no switch. E aí vamos ver qual o comportamento disso aqui. Alterou direto, tá vendo? Então, por que que isso acontece? Quando eu falar, beleza, nesse cara aqui, get tree, change to next scene, ele vai alterar para aquela próxima cena, só que vai ser automático. E não é isso que a gente quer. A gente quer que esse animation player aqui execute a animação de fazer aquele fade e depois ele troca para isso aqui. Então, acho que uma das formas de se fazer é yield
vendo aqui, eu acho que tem as documentações aqui, ó. Ó, para a execução da função e retorna o contexto, o meio que um contexto suspenso para a função. Aí depois ele, quando ele termina, ele vai fazer essa chamada aqui para o resume. E aí ele vai voltar e vai executar aquela função novamente. Então é isso que a gente vai fazer. A gente vai fazer o yield. Aí para usar o yield, a gente precisa passar um objeto, que nesse caso vai ser animation player. E aí a gente vai falar, ah, o que que a gente quer esperar? Nesse caso aqui, a gente quer que espere o animation player terminar. E é isso que vai acontecer. Então quando a gente apertar aqui, tá vendo? Então, se vocês for um pouquinho rápido, a gente pode fazer até um pouquinho mais devagar aqui, colocar, sei lá, 3 segundos que seja. Estende aqui. E aí, deixa eu rodar. Tá vendo? Lá o quadradinho, ficou preto, apareceu. É isso. É isso que isso faz. É isso que o Yield, pra isso que o Yield funciona. Ele é bem legal, eu gosto dele pra caramba também. Aí vamos fazer uma coisa aqui um pouco diferente. Ele tá trocando do branco. Do branco pro preto. Mas na real a gente quer que ele troque de transparente pro preto, né? E a gente vem aqui. O que a gente faz? A gente vai. Pera aí que deu agora. Ah, a gente vai estender ele pra tela inteira. Isso mesmo, esqueci. Porque aqui a gente tem ele bem no cantinho, tá vendo? Não tá vendo, né? Porque agora ele tá. Agora ele tá invisível. Mas ele tá aqui. Então como que a gente faz isso? A gente coloca full rect. Quando a gente faz isso, ele vai preencher a tela toda. E no início, a gente quer trocar a cor dele para ele ficar transparente. Porque a gente não quer que ele apareça, senão ele vai ficar por cima de tudo. Mas ele vai devagarinho meio que mudando pro que a gente precisa. E é isso. Aí agora, vamos rodar. A gente tem as opções, certo? Viu? Funcionou. Funcionou. É isso. Funcionou bem legal. E é isso. Então, a gente pode continuar também. Eu setei essa live pra ficar como 3 horas. A gente pode continuar, não tem problema nenhum. Que o Options também vai funcionar, tá vendo? Muito bom. Muito bom. Progresso. Progresso. Seria legal se a gente desse um highlight, né? Pá, sei lá. Não sei o que vocês acham. Mas acho que seria legal dar um highlightzinho, pá. Talvez. Não sei. Tá. Isso é uma parte que eu não pesquisei. No GoLot, eu acho que tem uma maneira de você trocar o. Eu quero começar a fazer já o. A lista dos controles. Eu comecei a fazer uns botões aqui. Quer ver? Eu acho que dá pra começar a fazer. Vocês estão vendo todos os assets do jogo. Como funciona. Tem vários aqui que eu vou trocar, tá, galera? Então, tipo, isso aqui eu não tenho. Eu troco. Conforme eu vou trabalhando, eu vou trocando. Vocês estão vendo aqui, ó. Circle, cross, square, círculo. X, quadrado, triângulo, enfim. Eu acho que eu tenho um aqui que é todos, são todos. Cadê? Agora não sei onde é que tá. Pô. Né? Nunca sei onde é que tá as coisas. Eu sou meio perdido às vezes. Muita bagunça aqui. Coisa.
Deve estar por aqui. A gente pode começar a fazer isso, sabe? Vamos fazer bem simples no início. Vamos tentar fazer alguma coisa bem simples. Ao invés do options lá, vamos colocar o options só para alterar só os controles por enquanto. Mas espera aí que eu já volto. Vou ali e já volto. Só uns minutinhos. Daqui a pouco eu volto. Esqueci de aumentar o volume. Beleza, tô de volta. Então bora lá. Bora voltar pro que a gente tava fazendo. O que a gente tava fazendo são os controles. Controles. Vamos tentar fazer isso então. Então vamos criar um mockup que nem a gente fez para outra tela, só que vai ser para essa tela agora. Então a gente vai fazer um salvar novo aqui. Em vez de main vai ser, não vou salvar como SVG, vou salvar como esse spread. E aí ele não vai se chamar main porque já tem uma tela pequena. Ser controles. Eu nem sei como é que o pessoal escreve isso em inglês. Controls. Tá. É bem simples mesmo, controls. Então vamos lá. Controls. A gente vai fazer aqui. Controls. 40 não, né? A gente pode fazer uma fonte um pouquinho maior aqui. 60. Aqui, vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Controles. Então imagina assim, sei lá, duas fileiras de controles, sei lá, ou pode ser uma lista de controles também. Mas eu acho que a gente vai ter, né? Vamos fazer uma lista por enquanto. Aí vamos fazer uma lista só para ficar fácil. Porque a gente quer fazer ficar fácil, né? A gente tá fazendo tudo em live aqui, live coding é sempre tenso. Pelo menos eu não tô tenso não, tô tudo tranquilo. Tá. Então imagina que a gente vai ter controles. A gente vai ter várias coisas aqui. Vai uma lista. A gente vai ter, sei lá, alguma coisa escrita. Imagina que a gente vai ter o comando aqui escrito, sei lá. Tchau. Então, font size vai ser 20 mais ou menos. A gente vai ter. Aí, sei lá, a gente vai ter. Imagina que a gente quer seguir a mesma lógica, tá? A gente quer ficar mais ou menos do mesmo jeito. Eu tô colocando esse quadrado aqui em volta, mas é só pra ter uma ideia. Eu não vou ficar com esse quadrado, não.
Aí imagina que a gente tem aqui o mesmo quadradinho, tá? O mesmo quadradinho. Aí a gente vai ter, sei lá. Aí a gente vai ter um botão aqui. Deixa eu abrir aqui o botão. Objetos UI. Aí a gente vai ter esse cara aqui. Não, será que vai ser o. Imagina que a gente vai ter controles. A gente vai ter o X. Aí o jump vai ser o X, tá ligado? A gente vai ter várias coisas. A gente vai ter mais de um item, né? A gente vai ter, sei lá, não lembro quantas ações. Isso é até legal, porque eu posso definir aqui com vocês todas as ações. E depois eu só troco. Vamos deixar as coisas aqui mais ou menos alinhadas. Deixa eu apagar isso aqui. Aí, apaguei demais, né? Às vezes eu tenho um toque. Às vezes é embaçado. Aí tá. Imagina que eu vou ter os controles padrões, assim. Jump. Attack. E aí, no momento aqui, você vai ter as ações padrão, né? Então, a gente vai ter isso aqui. Aí, sei lá. Vão ter várias, vai ter uma lista com várias coisas aqui. Tech, blá blá blá. E vocês entenderam qual é a lógica. E aí, você vai definir tudo e no final vai ter um botão, sei lá, save. Ou nem precisa talvez esse botão. Então o botão acho que reset. Eu acho que no final seria legal ter um botão reset, mas a gente se preocupa com isso depois. Eu não sei como é que faz pra alterar os botões do Godot dinamicamente, que é o que a gente mais ou menos precisa. Vamos ver aqui, vamos pesquisar. Change. Godot. Tá, aqui. Ah, eles têm esse input map class aqui. Essa aqui é a classe que faz esse input map aqui, que faz todo o mapeamento das coisas. Tá. Interessante. Interessante. Então, teoricamente, o que a gente tem que fazer, deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos começar a criar essa tela. Vou tentar começar a criar essa tela. Bora lá. Então, a gente já tem a tela main. A gente vai ter uma tela que é mais ou menos parecida com essa. A gente pode começar como essa, como base, depois a gente altera, não tem problema nenhum. Mas então vamos tentar fazer isso. A gente vai tentar aqui fazer um save branch. É sim. Eu acho que dá pra ter dado um duplicate aqui. Vamos lá.
Sim. Pera aí, não dá pra duplicar, não? Tem um. Ah, meu mouse aqui tá meio ruim, velho. Tá, duplicate. Então, vamos lá. Controles, controles. Então, o que que a gente tem agora? A gente tem uma tela que é igualzinha a essa. A gente vem aqui. Pode deixar essa transição aqui, não tem problema não. A gente não tem isso aqui. A gente não tem o logo. Aí, sei lá, eu queria colocar os controles assim no cantinho, talvez. Acho que vai ficar legal. Não tem muita gente aqui também, mas eu acho que ficaria legal. Deixa eu ver aqui. Deixa eu chamar alguém do Instagram pra cá. A gente consegue alguém? É, se vocês quiserem interagir comigo, fiquem à vontade, tá? Mandem mensagens, mandem coisas aí. É legal, se inscreve. E aí é isso, é. Tudo bem. Vamos tentar lá. A gente tem o um menu. Nesse caso aqui não vai ser menu, vai ser. É um menu, tá? É um menu. É um menu. Só que esses caras aqui não existem. A gente vai ter que criar algo muito parecido com isso aqui, mas não é isso aqui. Então a gente deleta. Esse cara aqui vai ficar no canto. Vamos colocar aqui. Ele vai ser left white. Deixa eu estender ele pra cá tudo. Ah, que seja mais ou menos isso aqui. Tá, vamos testar pra ver como é que fica. Eu não tô muito convencido de que vai ficar assim não, mas vamos testar, vai. Então a gente vai ter uma label aqui no início. Posso até setar um V-Box aqui. V-Box. Vai ficar tudo meio alinhadinho assim, fica mais legal, eu acho. Então a gente vai setar aqui, ó. Isso aqui é o quê? Ah, esse aqui é o fundo. Esse aqui. Então, esse aqui vai ser certo? Aí aqui a gente vem tendo overrides, fonts. Eu sei que dá pra fazer alguma coisa mais dinâmica, assim, mais legal. Mas eu não fiz ainda. Chama preguiça. Chama preguiça. Ainda não fiz ainda, mas tudo bem. Aí a gente usou essa fonte aqui. E a gente também não quer que seja branco, né? A gente quer que seja preto, então a gente altera aqui pra. Eu não lembro qual foi a cor que a gente usou. Posso pegar aqui no AC Sprite, não tem AC Sprite. Eu sempre por algum motivo erro o nome desse cara. É AC Sprite. Ah, certo. Não sei, me corrija aí nos comentários. Mas enfim, é esse nome aí. Vamos lá. Copia esse cara aqui. Seta aqui. Beleza, a gente tem a nossa label aqui. Agora vamos criar algo bem parecido que a gente já fez aqui. Menu item, só que a gente vai fazer um pouquinho diferente, que vai ser os controles. Então bora lá. Eu vou fazer mesma coisa que eu fiz. Então menu item, vou dar um duplicar aqui. Pera aí, duplicar. Que ele vai ter um pouquinho, ele é um pouquinho mais curto. Dá pra eu estender também. Mas depois eu vou
Depois eu vou ajustar bonitinho. Fora de live. Vou ajustar, tipo, as heranças tudo bonitinho. Enfim. Por enquanto eu tô só método freestyle. Tá, vamos lá. Então, esse cara aqui. Não, mas eu troquei o errado. Tá, esse cara aqui vai ser menu item. Bem. Salva. E esse aqui. Esse cara aqui. Vai ter um contra menu item. Isso. Beleza. O que que a gente vai fazer? Mesma coisa, hein? É isso. A gente pode até copiar esses caras aqui. Não tem problema não. Ó, que esse cara aqui não vai ter next scene. Esse cara aqui vai mudar, certo? Porque esse cara aqui, meio que quando você clicar, eu espero que você aperte um botão e ele altere. Então vamos pensar como que pode fazer, como que eu posso fazer isso? Interessante, interessante. Vamos ver, eu acho que tem input map action at event. Interessante. Então dá para eu deletar tudo. Caramba, cara. Dá pra deletar um evento só. E aí eu posso setar um evento. Ele tem um. Ele recebe um input event. Deixa eu ver aqui. Tá. Tá, entendi. Então nesse caso, tá vendo aqui? A gente remove todas as ações de um evento. Todos os eventos de uma ação. Ao contrário. Tá. Se a gente remove todos a ação aqui, é um autocompleta. E aí, cada um deles precisa ter uma ação. E aí, esse texto aqui, esse texto ele não vai ser um texto, ele vai ser meio que uma ação. Ah, mas isso vai ser legal. Isso vai ser legal pro jogo porque eu vou conseguir mapear todas as ações que o jogo tem. Isso é algo que eu queria fazer já faz um tempo. Deixa eu ir aqui olhar, tá vendo? Tá vendo aqui, ó, play. Tem muita coisa que eu quero alterar, já faz um tempo e eu não alterei. Esse, por exemplo, change weapon não faz sentido nenhum. Tudo bem. Pause. Vai ter alguns que eu não vou alterar, pelo menos não na demo. Qual a ideia? Eu quero criar. Qual a ideia disso tudo aqui? Eu já tenho uma tela que funciona já. 100%. 100% não, tem uns bugs ainda que eu preciso corrigir, mas já funciona. E tem o boss também que já funciona bonitinho. Só que eu quero criar uma demo. Eu quero criar
um jogo, algo que dê para jogar bonitinho. Então, isso aqui vai me ajudar, porque eu já vou mapear todas as coisas e aí vai dar para trocar normal. Isso vai ser legal. Seria legal até se eu deletasse tudo. Mas depois eu faço isso, depois que esse menuzinho aqui tiver 100%, aí eu posso fazer. Mas vamos lá. Então, a gente vai. Vamos começar só redefinindo pouca coisa. Redefinir, sei lá, o. Vamos permitir redefinir só o X. O X. Vamos permitir redefinir só o X. Ataque e o jump. Vamos começar assim, só dois. A gente começa com a lista de dois. Depois a gente melhora. Então a gente vai ter aqui. Como é que eles chamam aqui o nome da. É action. Action. Eles têm um action. Então a gente vai nomear aqui. É sempre bom nomear as variáveis de uma maneira que você entenda depois. Porque, tipo, se eu nomeasse texto agora, eu entendi. Só que depois no futuro eu vou esquecer. Então é sempre legal ter os nomes que são bons, assim. Então a gente começa com a action. E aí. Action. E aí vamos ver, eu acho que tem no Google Doc, eu acho que tem uma. Deve ter alguma função. String class, é isso. Então deve ter alguma funçãozinha aqui. Capitalize, tá vendo? Aí troca, tá vendo? É isso que a gente quer. Porque a gente quer que fique bonitinho, não quer que fique tudo zoado aqui. Com letra maiúscula, tudo bonitinho. Então a gente faz assim. O action vai ser isso aqui. Pronto, aí a gente seta aqui. Aí o que que a gente faz? Quando ele clicar, a gente vai apagar o evento atual. Action. Deixa eu ver essa função aqui que ela retorna. Ela não retorna nada. Mas tudo bem. Tá, ele deleta tudo. Deleta tudo. E aí você vai precisar apertar um botão. Vamos colocar. Você vai apertar, precisar apertar o botão. Tudo bem. Acho que é melhor a gente começar redefinindo também os botões, né? Interessante. Eu acho que a gente vai precisar aqui de um. Outro texture rect aqui. Esse cara aqui. Aqui a gente também a button. E esse cara aqui, ele vai ter um button. Vamos já importar todos isso aqui. Importa. Pronto. A gente vem aqui. Cross. Pronto. Aí a gente vem na margem aqui. Eu acho que. Ah, ele já faz automático. Mas eu acho que dá para a gente colocar uma. Um espaço aqui extra aqui, sei lá, dá um 200. Acho que aqui tem um espaço aqui, fica mais legal, eu acho. Pelo menos por enquanto. Então a gente deu um espaço aqui. Então se a gente roda só esse item aqui. Ah, visible. Ah, tudo bem.
Esse aqui é sempre o nome. Esse cifrão aqui, ele sempre faz match com o nome. Então, o nome, como eu nomeei aqui Selected, ele tem que ser Selected aqui também. Senão, ele não reconhece. Aqui eu também posso nomear. Então, quando ele clicar, ele vai apagar todos os eventos. Só que a gente precisa de outra função também. Ele meio que, quando ele clicar, ele tem que meio que selecionar. Então a gente coloca aqui. A gente pode usar o. Não tem problema não. Handle input. Tá. Se. Aí qualquer coisa que for apertada aqui, a gente vai fazer um print. Eu quero entender o que que tem nisso aqui. Eu não sei o que que tem. If. Porque se isso aqui estiver visible, se ele estiver visível, então significa que. Significa que ele foi selecionado, porque a gente já tem essa lógica aqui, toggle, né? Então a gente só coloca esse cara aqui. Vamos tentar rodar isso aqui. Só quero ver. Ah, não tá selecionado padrão. Tá, vamos apagar esse cara aqui. Agora vai ficar selecionado. O Godot, ele tem uma parada que você precisa colocar, definir qualquer coisa. Se você não definir nada, você precisa colocar a peça. Tá, tá vendo? Que é isso? Ah, olha que legal, ele tem o. Ele tem o Joypad. É que eu tô usando o controle do PS5, sabe? Mas ele tem o. Ele tem o Motion também. Tipo, ele executa conforme o balanço. Tem um lag, parece. Conforme eu balanço. Ele tem um lag, parece. É estranho. Eu não quero capturar nenhum evento de motion. Eu quero capturar só os eventos de. Ele tá selecionando até o mouse. Por enquanto eu vou fazer só pro controle. Eu só tô jogando o controle. Depois eu posso fazer no teclado bonitinho como é que funciona. Se você consegue fazer de uma forma, você consegue fazer de outra. Eu acho que. Event is tá, eu quero saber se eu quero filtrar esses eventos de motion, que eu não quero que os eventos de motion ele redefina as minhas coisas. Eu quero que você, só quando você apertar o botão. Então, vamos lá. A gente precisa falar. Event is type of. Tá. Tem esse type of. Type of. Pera aí. Get type. Tem esse get type aqui que dá pra tentar usar. Vamos tentar usar esse cara aqui, print. Get. Não.
tentar achar aqui alguma coisa. Ah, tem isso. Olha aqui, isso aqui é bem legal. Isso aqui é a de como funciona a tri, como é que ele interpreta todos os inputs, tá vendo? Então, esse que a gente quer. Event input event JPEG button. É isso mesmo? Caramba. É isso. Não. Tá, isso aqui deve funcionar só para filtrar. Porque eu não quero filtrar os motions. Você não tem que controlar o jogo com os motions. Você tem que controlar só quando você pressa a pressão no botão. Aí tá vendo? Ele tem dois eventos. Ele tem o Pressed e o Released. O Godot ele sempre tem esses dois eventos. Então, se você aperta o X, por exemplo, são dois eventos, tá vendo? Tá. Interessante, interessante. Tem como dar um. O que que ele tem dentro dessa classe? O que ele tem? Eu não sei. Putz. Não tenho ideia. Event pad. Tá, esse cara aqui, ó, tá vendo? Aí, representa um botão sendo apertado ou. Tem button index. Ele tem as constantes. As constantes. Essas constantes elas meio que definem. Ah, interessante. Ó, tá vendo? Ó, corresponde ao quadrado, o X do Xbox e o Nintendo, o Y do Nintendo. Ah, da hora. Da hora. Então vamos fazer um teste. Vamos fazer um teste. A gente vai pressionar aqui event. Vou fazer um teste aqui. Event. Qual que é o nome dessa função? Button index. Get button index. O que que ele tem aqui? Vamos ver aqui as funções que ele tem. Pô, property. Ah, é property. Ah, ele é um property. Então, se isso aqui tiver certo. Isso aqui, toda vez que eu apertar o X, toda vez que eu apertar ou soltar o X, ele tem que fazer o printar zero. Então vamos lá. Isso aqui printar zero.
Então, zero. Ó, bolinha deve pintar dois ou três. Não, um, dois, três. Legal. Um, dois, três. Legal, legal. Legal. Bem legal. Ó, com isso aqui, eu acho que dá pra gente alterar. Alterar a lista. Beleza. Eu acho que já dá pra gente tentar fazer alguma coisinha aqui. Então, toda vez que ele apertar, que ele clicar, então, a gente vai precisar de outra variável aqui, porque a gente precisa saber se o botão tá, se o botão meio que ele tá esperando o input, sabe? Então, porque ele clica, ele vai apagar. Só que ele fica esperando, ele tem que ficar esperando. Aí você vai apelar e aperta, e aí você volta pro modo de selecionar de novo. Waiting for input. Aí, a gente vai colocar esse cara aqui. Boa. Waiting for input. Tem duas maneiras de fazer isso. Tem como setar meio que aqui ou setar na lista. Mas a gente pode começar só fazendo a lista. A gente vai apertar. Aí. Tá, aí eu acho que a gente dá até pra colocar uma borda. Ó, por exemplo, clicked. Aí quando ele der o clicked, quando ele apertar o botão, quando ele selecionar esse cara, a gente vai. Pensando um pouquinho. É, esse cara aqui eu vou precisar da outra tela. Eu já sei como vai funcionar, mas eu preciso da outra tela. Então acho que é melhor a gente fazer na outra tela, sabe? Vamos fazer na outra tela. Deixar essas funções aqui. Esse cara aqui. Vamos tentar fazer outra tela. Clicked. Tá, a gente já tem o texto. Já tem o texto. A gente não está exportando o texto? Eu não estava mostrando aqui as propriedades. Ah, verdade. Tá, tudo bem. Eu já entendi aqui como fazer. Vamos aprendendo aqui um pouquinho. Mas eu acho que agora dá. Cadê a tela que a gente estava começando a fazer? Não preciso disso aqui, não preciso disso aqui, não preciso disso aqui. Acho que a gente estava nessa tela aqui, certo? Essa tela aqui. Control. A gente vai ter aqui a tela menu label. Tá. Aí aqui, nesse cara aqui, a gente vai ter vários botões. A gente vai começar com dois por enquanto. Control menu item 2. Então a gente começa com esse. Esse aqui vai ser. Por que que ele não está exportando essa valor, essa variável? Ah, tá. Vai estar tá quebrado. Pés, tudo bem. Então a gente precisa dar um refresh aqui. Tá, já aparece aqui o Action Jump. A gente só vai trocar dois botões. A gente vai apertar o Jump. Não, acho que eu vou fazer nem Jump. Vai, acho
acho que eu vou fazer só o triângulo. O triângulo aqui no caso vai ser o. Acho que é use item. Eu criei aqui uma lá. É, o cara tá vendo aqui. Eu preciso até deletar esse cara aqui. Não tenho mais esse cara. Vamos trocar só o botão triângulo, que é o use item aqui, e o ataque, que é o quadrado. Vou permitir só esses dois. Certo. Então, ataque. E ele vai ter outro item que vai ser o. Item and tá, esse cara aqui vai ser use. Muito bem. A gente tem um ataque, use item. Então vamos tentar rodar essa tela. Aí tá vendo? Os dois estão selecionados por padrão. A gente não precisa disso, então o que a gente pode fazer é isso aqui. Vamos copiar tudo por enquanto. Depois eu vou extrair isso aqui e vou colocar tudo. A gente já tem, ó. Legal. Os caras aqui a gente não precisa. Quando ele apertar o jump aqui, ele vai ser sempre o de selecionar. Então ele vai clicar. Aí quando ele der o clique. É, esse aqui tá certo. Tá certo. Não, eu só não fiz isso aqui, né? Preciso deletar essa linha aqui. Auto controles. Ah, agora ele não tá selecionando nenhum. Esse aqui precisa, ele tá na tela errada. Não tinha o seu próprio. Isso aqui não existe. A gente vai ter use item. Vai ter attack. Mas a gente não vai ter nada mais, a gente só vai ter esses caras aí. Menu. Vamos ver aqui qual que é. Isso, use item. É meio longo, mas tudo bem. Tá, item. É isso. Aí esse animation player aqui não é daqui. Mas se ele apertar. Porque ele pode voltar pra outra tela, tá ligado? Então, input. Vou colocar um botão de voltar também. Is action pressed. Vou colocar o botão de dash, que é o 5. Não, não. Depois eu posso colocar tipo umas notas no rodapé e falar. Esse é o de si, esse é o de voltar, e blá blá blá, e blá blá blá. Tudo bem. Esse aqui. Ele vai voltar pra cá. Ele. Também vai colocar uma variável, exportar uma variável aqui que vai ser a tela anterior, porque a gente precisa voltar para uma tela anterior, certo? Então, nesse caso, a tela anterior vai ser a nossa tela de início. Como
Como eu disse, ele vai ser uma placa de sim. Exporta. Aí aqui a gente vai ter. Eu acho que dá pra fazer ele como. Fazer ele como padrão. Vamos ver só se isso aqui funciona. É, isso aqui agora. Agora o que que isso aqui tem que fazer? Pronto. Use item. Muito bem. Então, se ele fizer isso aqui, ele tem que meio que voltar para a tela anterior, que é a preview scene. Então, a gente vai fazer assim: get tree, change scene to, e a gente coloca a preview scene. Aí, outra coisa que a gente precisa fazer é no main aqui. A gente, o options ele vai ser, vamos colocar options como controles. Options vai ser controls. Ah, por que isso aqui resetou? Não entendi. E esse aqui vai ser o controls. Beleza. Ah, esse aqui volta vai para Under the Moon, sobre a lua, e esse vai ser para tela de controle isso aqui. E aí é isso. Bora ver o que acontece aqui. Não é essa cena, é essa cena. Tá, a gente tem. Toggle. Porque não é as options. É verdade. Isso aqui tá errado. A gente pode diminuir a transição conforme for. Aí a gente usa. Ó, já tá funcionando, tá vendo? Blá, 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 blá. A gente aperta o bolinho e ela volta. Ah, legal. Legal, tá bem legal isso aqui. A gente pode, se eu não me engano. Se eu não me engano, eu posso alterar. Acho que eu posso colocar, por exemplo, animation player, playback. Animation player. Se tiver qualquer dúvida, é só deixar mensagem aí no chat. Eu respondo sem nenhum problema. Eu não sei se tem alguém assistindo, mas enfim. Se quiser conversar, só mandar mensagem. Animation player aqui, no caso, play speed.
Acho que tem um cara aqui que ele meio que coloca a velocidade. Acho que dá pra gente setar, mas eu acho que dá pra setar isso depois, não tem problema. Tá. Tá, tudo bem. O que que a gente precisa fazer agora? Eu acho que tá meio estranho esse negócio aqui de X, tá tudo X, tá vendo? E os item e o outro tá X. Ah, isso a gente precisa alterar. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos testar uma coisa. Quando esse cara aqui, ele der o ready, ele vai lá, tem um input map. O input map ele já meio que tem todas as coisas gravadas nele. Então a gente pode pegar lá o input map, a gente vai fazer quais são as funções? Action get, aí a gente vai passar o jump, que é o action. Aí, o que que isso aqui tem que acontecer? Para todas as ações, ele tem que passar um botão. E provavelmente isso aqui vai ser um index, tá? Então vamos ver. Vamos ver se isso aqui funciona. Então, vamos tentar renderizar essa tela. Olha, use item no attack no. Interessante. Tá. Aqui eu esperava que ele ia retornar alguma coisa. Get actions. Deixa eu ver se aqui tem a receber. Get action list. Ah, tá. Get actions list. Aí, esse aqui ele vai retornar tudo. Vamos ver aqui. List. Aí a gente vai passar uma ação aqui que no caso vai ser action. Porque não tem? Aí tá vendo aqui, ele tem o event key 53 e o joypad button 54. Interessante. E se a gente fizer um for aqui? Cara, eu sinceramente, eu raramente eu uso for loops aqui no Godot. Então eu tenho que até pesquisar como é que eu uso for aqui. For. For. Ah, boa. Vou colocar looping. Sei, looping. Esse cara aqui, looping, é como você faz? É bem parecido com Python, usa o in. Então, event action. Aí vai printar dois valores aqui. Vamos ver. É isso. Tá. E aí eu acho que tem o button index. Ah, só coisa tem o botão index. Que bom, hein? Poxa, depois eu vou ter que alterar isso aqui bastante, hein? Mas tudo bem. Posso fazer só isso aqui, ó. If joypad button.
Quem viver nesse joypad button, aí ele vai frintar. Tá, então ele aqui só tem que printar o zero. É isso mesmo, deu certo. Então ele aqui tá pintando zero, por quê? Porque o jump, ele tá mapeado aqui no nosso input map para ser o x, e o x é o zero. Então por isso que ele imprime o zero aqui, que é algo que a gente espera. Certo. Então, uma das coisas que a gente vai precisar fazer aqui nesse menu item é meio que uma constante aqui com os valores. Por que que acontece? Eu tenho os botões, tá vendo? Eu tenho o cross, square, circle e cada um deles ele tem meio que um nome, tá vendo? Ele tem um nome. E a gente precisa mapear esse nome para esse índice. Sei lá, o zero é o x. O zero é o x. O triângulo é o triângulo. O x é o x, enfim. É isso que a gente precisa fazer. Então vamos criar aqui uma constante. Var, sprite, PlayStation. Tapin map. Ah, certo. Por enquanto a gente só vai mapear o PlayStation. Eu sei que o Xbox também tem os botões lá, mas por enquanto vamos tentar só esse. Vamos fazer simples primeiro, depois a gente faz os complexos. Journey. Ele vai começar com o const. Ué, conservar, né? Brincadeira. Então, a gente vai começar. A gente tem as ações. Enjoy. Esses todos aqui, eles são constantes, tá vendo? Então, o que a gente pode fazer? A gente vai mapear as constantes. A gente vai colocar joy button. Ah, ele até tem, olha. Olha que legal. Ah, ele já tem, olha. Sony Circle, Sony X. Acho que é melhor a gente usar esse joy mesmo aqui. Button. O que tá dando aqui? O abate às vezes ele é meio chatinho. Joy. Tá mostrando aqui as coisas. Vou tentar pegar aqui pra copiar e colar. Peraí. Não assim, velho. É o menino. Tem aqui. Ele tem umas constantes direto. Tá. Tem as constantes direto. Tá bom. Então o botão zero vai ser cross, que é o nome do meu sprite aqui. O que eu quero fazer? Eu quero que dinamicamente ele carrega os valores aqui e coloque a imagem bonitinha. Por exemplo, se a pessoa definir que é o triângulo, ele vai lá e carrega o triângulo. Se a pessoa definir que é o quadrado, ele define que é o quadrado. E blá blá blá.
É isso que a gente quer fazer. Então vamos mapear aqui os botões principais. Cross one. Qual que é o one? Não, A. A. Esse é o círculo. B. Círculo. Tá. Aí qual o próximo? A gente vai mapear só esses aqui. X. Seja o X. Isso aqui equivale ao quadrado e o Y. Acho que isso aqui é o layout do Super Nintendo, não é? Acho que é. Alguma coisa assim. Então a gente coloca aqui Y. Então tá. Isso aqui é uma constante, não? Ah, tudo bem. Coloca como uma vara aqui, não tem problema. Como assim, velho? Não sei. Por que que ele tá falando? Será que eu preciso colocar? Então, esse cara aqui era pra funcionar. Vai. Ah, esse aqui é o 4. Tá, acho que a gente tá usando a versão. A gente tá usando a versão 3, sabe? Então é por isso que a gente tá se confundindo. A gente tá usando a 3.5 ainda. E aí eu acho que ele não sabe. Aqui, ó. Joystick list. Aí é joystick list, olha aí que merda. Então a gente pensa joystick list. Eu não tô achando. Por que que eu não tô achando? Confuso. Agora eu fiquei confuso. Ah, porque deveria ser ele. Engraçado. Vou colocar em todos para ver. Tá, então qual classe que eu devo usar, mano? Agora eu não sei. Poxa, que merda, hein?
Tipo, eu posso colocar ele como um, dois, três, sabe? Mas eu queria usar essas. Queria usar esse cara, mano. Queria usar esse cara pra já deixar tudo bonitinho, né? Poxa, não é isso. Tô lendo aqui porque isso aqui deveria funcionar. Posso ver. Posso colocar aqui o. Não tem problema não. Posso colocar o. Porque acontece? Esses caras aqui eles são constantes, certo? Então eles nunca mudam. 0, 1, 2, 3. Se eu, teoricamente, setar esses caras pra ser 0, 1, 2, 1, 0, 1, 2, 3, isso aqui deveria funcionar. Então, isso aqui. Vou comentar esse código aqui. E depois eu vou pesquisar em off para ver como é que funciona. Mas esse cara, ele é idêntico a isso aqui. É idêntico a isso aqui. É zero, só, desculpa. Dois, é idêntico. Então, se ele é idêntico, então o que que eu posso fazer? Posso já meter esse parado aqui. Aqui. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o PlayStation. Pegar esse cara. É o que que eu quero que ele faça? Aqui ele tem que printar o X. Porque esse é o jump. Aí, printou o X. Certo? Então esse aqui tá meio que funcionando, digamos assim. É, pelo menos ele funciona para esses quatro botões aqui, né? É, então, se isso aqui tá funcionando, o que que a gente pode fazer? Agora a gente pode setar essa textura aqui para ser a textura certa. Então a gente vem aqui, selected, already, purple. Aí ele vem aqui, certo? Cara aqui, e aí esse cara aqui vai ser igual ao button. E aí por esse aqui ser igual ao button, aí o que que a gente pode fazer? A gente tem cross. Ó, esse aqui, quando eu arrasto ele pra cá, ele vai pegar a URL do desse recurso. Então o que que eu posso fazer? Ele já tá printando cross, circle, triângulo, blá blá blá. Então por convenção, se eu colocar isso aqui, ó, colocar a PNG, todos vão ser PNG. Isso aqui é como você interpola as coisas no Godot. Aí eu vou até criar uma funçãozinha pra isso aqui pra ficar mais fácil. Source. Aí, index. Esse aqui vai ser um int, né? Inteiro. E esse cara aqui vai retornar isso aqui.
E aí, isso aqui vai ficar mais fácil, né? Que a gente pode fazer é button. Deixa eu pagar isso aqui. Eu vou colocar como button image. Aí aqui, em vez de texto, vai ser texture. Vou fazer load. Load é como você é a função do kernel do coisa, que é como carrega os recursos. E aí a gente vai chamar a nossa função que a gente acabou de criar, que é o resource. Button resource link. Só posso alterar esse nome, que não gostei muito não, mas tá tudo bem. Button. Button index. Isso aqui. Ah, pera aí. Não tem o index, né? Button index. Isso aqui tem que funcionar. Aí, tá carregando o X. Aparentemente não mudou nada, né? Mas se a gente vir aqui, agora a gente tem o mapeamento funcionando bonitinho, ó. O useItem, ele tá como triângulo aqui e o ataque tá como quadrado aqui. E se a gente vir aqui no Project Settings, aí a gente tem o ataque, ó, tá vendo aqui, ó, DualShock Square, que é o quadrado, e o useItem. Cadê? Aqui, ó. Triângulo. Então já tá carregando das propriedades bonitinho. Beleza? Isso é metade do trabalho. Poxa, não deu trabalho isso aqui. Então a gente já consegue vir aqui e alterar as coisas. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Então, agora a gente. Eita. Ah, o return já tá funcionando, tá vendo? É, depois eu vou deixar um pouquinho mais rápido aqui. Mas depois. Enfim. Acho que aqui. Deixa eu vir aqui nesse aqui fazer. Só clicar aqui, deixar um segundo. Já fica melhor. Ó, se a gente voltar pra cá. Aqui 3 segundos demora um pouquinho mais, mas um segundo tá melhor já. Então agora a gente vai fazer o quê? Eu acho que quando a gente for apertar o X para confirmar que a gente quer trocar, a gente precisa mostrar alguma mensagem, né? Alguma coisinha desse tipo. Seria legal, né? Então acho que vou fazer isso. Tá, agora a gente precisa fazer a parte de que quando você. Para realmente alterar, né? Então a gente quer fazer o triângulo aparecer aqui no quadrado e o quadrado aparecer aqui no triângulo. É isso. Vamos lá. Depois você tem que fazer alguma coisa para meio que limpar do outro, mas depois eu acho que eu vejo isso. Não vou fazer com vocês, não. Vou fazer em off. Beleza. Esse aqui. Esse aqui é clicked. Esse aqui é clicked. Aí eu vou colocar, sei lá, vou colocar uma mensagem. Vou colocar uma mensagem assim bem lá embaixo. Isso aqui é um box, né? Ah, vamos fazer assim. Esse cara aqui. Vamos estender esse cara aqui. Layout Center. Eita. Vai lá pra ponte que caiu. É. Engraçado. Acho que se eu colocar ele aqui fora, ele já resolve. Não? Vou colocar ele aqui fora. Isso aqui tem que ser atrás. Aí aqui eu colocar no centro. Acho que ele já resolve. Ah, ele aqui ele tá com uma alignment begin, tá vendo?
Colocar ele como centro. Aí já começa no centro. Tá. Por enquanto eu vou deixar assim. Depois esses esquemas de o que é o que, depois eu vejo. Então tá. Aqui a gente já tem um negócio para clicar. Tá vendo? É clicar. Quando ele clica, ele já limpa todos os eventos de lá, certo? E aí, conforme ele clicar, a gente precisa deixar claro que o próximo evento que vai ser adicionado pelo usuário vai definir qual que vai ser o botão, né? Que é esse cara aqui que a gente vai trabalhar. Esse cara aqui. Interessante, deixa eu ver. Esse cara aqui é o cara que seleciona e é ele que clica. Aí aqui a gente vai ter uma variável. E esse cara aqui vai ser falso. Então, boolean. Ele vai ser falso por padrão. Certo? Ele vai ser falso por padrão. E conforme ele clica aqui, redefine input. E aí que é a mágica. Conforme ele falar, ah, beleza, tá redefinindo o input. E aí aqui, quando ele passar, aí eu vou falar redefine. Equals false. Eu vou colocar aqui também uma função diferente aqui, que vai ser redefine. Acho que vai ser melhor se for uma função, né? Então, o que que essa função vai fazer? Essa função, ela vai definir essa variável aqui, redefine input, como true. Eu vou fazer o negócio de toggle que eu fiz a última vez, então isso aqui vai igual a isso aqui. Toggle. E aí, se isso aqui colocar true, quer dizer que eu estou redefinindo o input. Isso aqui eu vou fazer aqui. Toggle. E esse aqui. Aí ele vai fazer aqui, quando ele apertar o botão, aí já vou dar o toggle aqui. E aí se ele for true, aí eu quero mostrar uma mensagem, sei lá, pressione o botão para redefinir, tá ligado? Então vamos colocar uma mensagem aqui, extra. Dentro, eu acho que aqui desse menu, ou fora, eu acho que faz. Vou colocar aqui. Vou colocar em qualquer lugar aqui. Estou muito preocupado com como tudo vai parecer, pelo menos não por agora. Que merda. Ah, vou colocar aqui. Press a button redefine e alguma coisa desse tipo. É tipo, pressiona o botão para redefinir a ação. Algo desse tipo. Então a gente vem aqui, Dynamic Font, Font, Dynamic Font Node, Assets, Font. A gente vai definir. Eu vou até colocar, eu acho que eu vou colocar ali com Ubuntu Lite, que eu acho que vai ficar melhor. Ah, vou trocar de novo, ó, acertar, ó. Realmente eu preciso definir tipo um tema, sabe? Esse aqui é o título. E esse aqui é instructions. Ah, instructions, tudo bem. Instructions, tá bom. Tudo bem.
Aí, esse cara aqui, eu quero trocar a corzinha dele. Eu quero deixar uma corzinha assim, pá. Press the button to the refine the action. Posso colocar depois só, pressiona o botão. Qualquer merda. Ó, tá vendo aqui? Ele tá no meio, tá vendo? Acho que fica mais legal. Vou ver esse design aqui, como é que fica. Perguntar também pra a minha mulher. Acho que ela manja. Ih! Ela é o X. Então eu preciso saber aqui como é que vai ficar. Então eu vou. Se esse tiver true, então o que que ele vai fazer? Ele vai pegar o. Already. Bora. Ele vai pegar aquela label, que é aquele título, aquele texto. E vai mostrar, né? A gente vai deixar ele visível. Pra falar, ah, beleza. Você vai apertar o botão aqui e aí vai redefinir a parada. E depois, quando ele trocar de volta, a gente esconde. Pode deixar aqui como redefine input. A gente pode até fazer. A gente nem precisa desse if aqui. Só define assim. Pronto. Pronto. Aí dá o toggle e seta aqui o que precisa ser setado. Então vamos ver se funciona isso aqui. Event. Tá, a gente precisa disso aqui que você vai ser. Tá, label. Precisa de label, não instructions. Use item tá como nulo? Ah, porque a gente alterou, né? A gente alterou a. Oh. A gente alterou a estrutura. Use item. Ele tá aqui agora. Pronto. Vamos ver se funciona agora. Só que ele. Esse cara aqui, ele tem que ser. Que nem ele tá aqui falso, ele tem que ser falso também. Então a gente já vai setar ele como falso. Então a gente vem aqui. Qual o problema aqui? Ele tá pegando. Ele tá, ó, quando eu aperto e seguro, aí ele vai esperar o próximo evento. E o próximo evento é de soltar. Então aqui ele já tá meio que definindo, tá ligado? Então o que que eu preciso fazer? Isso aqui é interessante. Isso aqui, ele só pode pegar os eventos is action pressed. Ele só pode pegar os eventos de action pressed. Espera aí. Tá, espera aí. Eu preciso pegar uma is pressed. Ah. Tem essa função aqui, tá vendo? Is pressed. Aí a gente pode ver se ele é pressionado. Isso. Eita, esqueci os dois botões. Dois. Aí agora? Agora ele tá esperando, tá vendo? Aí eu aperto de novo, ele some. Legal, ainda não tá. Ó. Ainda não tá redefinindo, né? Ele não tá redefinindo as coisas. Não tá redefinindo as coisas, mas tudo bem. Tudo bem. Outra coisa que eu tenho que fazer também é quando ele trocar. Continue, tá funcionando, certo?
Ah, isso é engraçado. Isso é engraçado, isso é engraçado. É, depois que ele. Na tela de main aqui. Esses são os bugs que você. Que você vê, né? Ao longo do tempo. É. Depois que ele entrar aqui, ele tem que ter uma variável que var is pocket. Isso aqui vai ser um boolean. Por quê? Porque você viu que quando eu apertei o botão, e aí depois eu troquei o botão. E aí quando eu troquei o botão, ele já meio que voltou. Então, se esse aqui tiver locked, isso aqui ele vai acertar como isso. Porque ele não vai alterar, não vai deixar você mudar mais. Então, if is locked. Aí a gente já faz um circuit aqui, um cut circuit aqui. Se ele for locked, eu já retorno. Então, ele não vai conseguir fazer nada. Então, eu não vou conseguir. Se eu apertar continue, eu não consigo mudar mais, tá vendo? Não consigo. Eu posso apertar várias vezes. O que estava acontecendo antes é, ó, eu tava apertando e tava indo pra tela de controles. Isso não é o que a gente quer. Tá, a gente vai pro controles. Vai precisar fazer a mesma coisa aqui, mas tudo bem. Aí a gente vai pro controles. Aí a gente apertou o botão X. Aí ele fala, ah, beleza. E pressione o botão para redefinir a ação. Então é essa parte que a gente precisa trabalhar agora. É, a gente precisa. Ir lá, tá aqui, ó. Toggle redefine input. Essa parada aqui que a gente precisa fazer. Tá, esse aqui tá com outro. Tá, esse aqui ele vai voltar, né? Então, esse aqui a gente precisa falar. Ah, beleza. Qual é a ação? Então, a gente pode falar aqui, redefinir até aqui mesmo, né? Tipo, falar, ah, beleza. Vou criar uma função aqui, ó. Define action. E a gente passa aqui o evento. Certo? Esse evento aqui, ele sempre vai ser isso aqui por enquanto. Pelo menos por enquanto. Depois eu vou definir como é que eu vou fazer também pro teclado e tal. Tá vendo? Define action. Aí, o que que isso aqui precisa fazer? Eu já tenho a ação aqui. Eu já tenho o mapeamento aqui. Eu já voltei na action. Por exemplo, aqui. Eu tenho o use item. Eu tenho aqui o. Cadê? Cadê o negócio? Define aqui, não? Ah, ele tá quebrado aí, não funciona. Esse aqui é chato. Se ele tá quebrado, ele não mostra aqui as coisas. Então tá vendo aqui, ó? Use item. Tá aqui. E o attack item tá aqui, certo? Então, o que eu preciso fazer é quando ele passar aqui o evento, eu preciso ir lá no input map. Input map. E aí, action. Action event. E aí, ele vai lá, action. Aí a própria action é ele mesmo. Então, a action aqui no caso vai ser o. Eu acho que é o. Ali. Que é a action? Ah, action. É action mesmo. Action. E aqui a gente vai passar o evento. Isso aqui deve funcionar já. A gente só precisava dar um reload aqui, né? Então a gente pode criar até uma função aqui. Reload. Que aí o que ela vai fazer? Ela vai. Ela vai definir. Redefinir a textura.
Ela vai trocar a textura. Então a gente vai chamar essa função aqui. E aqui. Ah, ela precisa de um. Ela precisa de um evento. Vendo aqui, evento. Vou colocar lá. Um pouquinho. Pronto, vai fazer isso aqui. Passa o botão aqui. Tá, aqui é chamado de evento. Eu vou chamar de botão também. E aí eu vou falar botão. E aí, é meio que isso. Vamos ver se funciona. Então, controles. Aí ele vai lá. Aí eu quero que isso aqui seja quadrado. É, não funcionou, hein? Não funcionou. Mas eu passei aqui o. Ah, eu não chamei, né? Ah, eu não chamei. Então, eu preciso fazer o quê? Eu tenho items aqui. Eu tenho qual o item que foi selecionado. Desculpa, às vezes eu falo muito inglês, mas não é de propósito não, é porque são ossos do ofício. Desculpa. Mas aqui, aí a gente define aqui o redefine action, que é o cara que vai redefinir as ações, e aí a gente passa aqui o evento. Isso aqui deve funcionar. Vamos ver. Se eu não estiver muito maluco. É, esse aqui, quadrado. Aí, ó. X. Ah, ficou legal. Já funciona. Já funciona. Tem várias coisas que dá pra melhorar, mas ó. Eu vou trocar o triângulo pro quadrado. O círculo e o X, eu preciso achar uma forma de definir eles como padrões. Aí eu preciso, sei lá. Colocar o X sempre como selecionar e o bolinha sempre como voltar. Mas eu vou fazer isso depois. É, então, aqui ó, qual que era o objetivo? A gente fazer o useItem ficar como triângulo, ficar como quadrado e o ataque ficar como triângulo. Então, é isso. Aí ele fala aqui, ó, pressione o botão para redefinir. A gente vai colocar ele como quadrado, ó, quadrado, pressionou quadrado. Aí a gente vai vir aqui nesse aqui. E definir como triângulo. E aí, vamos ver. Aí vamos voltar. Aí vamos voltar pro controle. E vamos ver se funcionou. Aí, funcionou. Funcionou muito bem. É isso. Eu acho que é isso por hoje. A gente conseguiu evoluir bastante. A gente criou esse menu bem legal. É, pelo menos eu achei bem legal, né? Tipo, achei bem bacana. A gente consegue vir aqui nos controles e redefinir as ações até. A gente vem aqui, pressiona. A gente pode voltar a ser triângulo de novo. Aqui voltar a ser quadrado. A gente consegue voltar, apertando bolinha. E tudo isso pelo controle, que é bem legal. Depois, o que que eu vou fazer? Eu vou redefinir todas as ações baseado no teclado também. Pra ficar legal pra galera que joga no PC jogar o jogo. Mas é isso. Então, é isso por hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da primeira live que a gente teve. Eu espero que na próxima, se vocês gostarem, tragam mais gente. Não esqueça de seguir a gente na Twitch. Seguir no Instagram também, se vocês estiverem vendo isso depois. Aí no Instagram também. Ajuda bastante. Esse é um projeto que a gente está desenvolvendo. É um indie studio, então basicamente é eu e mais uma pessoa, minha mulher, que está me ajudando. Já faz editar os vídeos. Mas é um projeto que eu tenho muito apreço por ele. Eu quero ver ele terminado um dia. E eu conto com a sua ajuda, eu conto com o apoio de vocês para conseguir terminar esse projeto. E eu vou, como eu já coloquei na Twitch meu calendário de como que vai ser as lives. Eu pretendo fazer live sempre no domingo, tá? Aqui é meio. É 2 horas da tarde, que eu tô morando na Alemanha ainda, mas no futuro isso pode mudar.
Mas eu pretendo fazer esse horário mesmo. Vai ter uma live também na semana, que vai ser, eu acho que na quinta, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. Vai ser na quinta. E ela vai ser mais sobre arte, assim. Eu vou criar mais coisas. Se você gosta de pixel art, se você gosta desse estilo de arte, eu acho que é uma boa a gente compartilhar experiências e entender mais um sobre o outro. Eu vou ficar muito feliz se vocês puderem entrar na live. E é isso. Final de semana, domingo, mais codando, mais fazendo essas coisas. Na semana, um pouco mais de arte. Porque como eu trabalho normalmente, né? Então, o meu trabalho é bastante código. Então, se eu ficar só codando também todo dia, assim, acho difícil. Então, acho que na semana é melhor focar em fazer arte. E para liberar um pouco, ser um pouco mais criativo, assim, acho bem legal. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Tenta compartilhar com os amigos. Eu quero ver isso aqui crescer. Eu gosto, é um projeto que eu sou muito apaixonado por esse projeto. E é isso. Falou. Até mais.